E aí galera, beleza? Aqui é mais um vídeo daqui em Motos. E hoje estamos aí também com uma Shinerai uma Shinerai 125 XY, a Jet, né? E onde a cliente trouxe aí pra gente tá vendo porque que ela não tava ligando a hora que apertava o freio da frente. E tirar a vibração dela. Então acompanha aí, galera. De princípio a gente já constatou que o interruptor do freio dela, que é esse daqui, esse aqui, já não tá funcionando. Bem de pertinho, ó, vocês estão vendo lá, ó, na parte branca da moto, vocês estão vendo aí, ó, o pininho para baixo, certo? Eu vou levantar devagarzinho, ó, o pininho já tá se encolhendo, encolheu, ó lá, entendeu? Então foi aonde que tá estragando. Esse aqui não. Esse aqui você pode virar, ó lá, pode virar e manter. Então já de cara vamos tá trocando esses plug aí. Então acompanha aí, galera. Voltamos aí, galera. Então agora a gente vai tá soldando com esse tainho, né? Vamos estar soldando aqui, que já foi colocado aqui onde está o meu dedo, dois plugs novos, que eles são acoplados dentro no encaixe, desse encaixezinho aí do interruptor de freio, né? Certo? E aí vamos fazer a soldagem aqui, acoplar, colocar o interruptorzinho de freio lá certinho e tá vendo aí se vai dar a partida, certo? Galera, vou dar uma paradinha aqui no vídeo, tá mostrando para vocês aí uma novidade aí que aconteceu para mim, que foi a melhor coisa do mundo. Olha lá, ó, a minha pequenininha, ó, Maria Eduarda, e ela já tá, ó, por dentro aí da oficina aí. Olha lá. Fala oi, oi galera. Tá sossegadinha aqui. Porque não conhece, já tem um menino também, né? E agora tem ela. Então vamos dar continuidade no vídeo e ela vai ficar aqui acompanhando. Né, filha? Falei, eu acompanho. Aí, então aqui, galera, aqui agora, o que a gente vai fazer? Eu vou virar aí e vamos estar ligando o interruptor aí do sensor, né? O sensor, e vamos estar vendo se ela vai dar a partida aí, correto? Pegar aqui o microfone. Então, galera, já foi feito o serviço e vamos montar aí, vendo se a moto vai dar partida agora. Estava com problema de dar partida e vamos ver se ela vai dar partida. Como vocês podem estar vendo, o problema aqui já foi solucionado. Então você também que tem aí, ó, a sua motinha, a sua motinha Shinerai, a gente é autorizada da Shinerai e vocês podem estar vindo aqui realizar o serviço com uma mão de obra especializada e um serviço garantido. Abraço!